Aqui estamos vendo o corpo do microscópio, né, o braço, sem as objetivas, sem as oculares, ok? E estamos apresentando aí o botão macrométrico explodido, parafuso, seu cursor, a mola, ok? A mola, o suporte da mola, o tubo interno, o tubo externo, os parafusos. Aqui a apresentação é só de um parafuso, mas na realidade são quatro. O parafuso superior, ok? De fixação ao tubo. O botão macrométrico, uma arruelazinha, estrela ou depressão, tanto faz, e um parafuso Allen, que prende o macrométrico ao suporte do tubo. O que está faltando aqui? Aqui está faltando o micrométrico, né? Que eu tenho o botão macrométrico e tenho o micrométrico. Então vamos lá ver o micrométrico. Eis aí a primeira apresentação, a arruela interna, o botão micrométrico, outra arruelinha depressão, um parafuso, o acabamento do parafuso, e vamos ver onde ela encaixa. Ela se encaixa exatamente na parte interna do macrométrico. Esta é uma apresentação rápida, simples, mas bem objetiva. Aqui você pode observar todas as fases de um botão macrométrico, ok? Que tem no microscópio. Isso daqui é igual a andar de bicicleta. O botão macrométrico e o botão micrométrico é igual para todos os microscópios. Pode diferir alguma pecinha aqui, uma arruela diferente, um parafuso a mais, mas a estrutura em geral é exatamente isso. Esta mola aqui, pessoal, ela serve para dar pressão, tá? Nessa regulagem aqui do botão macrométrico, para que ela volte à sua posição original quando girada. Ela também dá condição de maciez, tá? E de precisão, porque se esse botão for solto, qualquer toque da sua mão no botão causaria interferência na assiduidade visual das objetivas, ok? Então ele é mais um amortecedor para te dar uma pressão, para deixar o botão rígido, né? Para que qualquer movimento brusco, pequeno movimento, não vai interferir no ajuste visual, ok? O que está faltando aqui também é o tubo interno. Esse tubo ele é inserido do lado direito do corpo do microscópio, ele não é inserido do lado esquerdo. Do lado esquerdo você tem essas peças que elas são sacadas após ser retirado esse tubo que fica na parte interior. Próximo vídeo nós vamos ver o lado direito, agora o botão direito macrométrico e micrométrico, ok? Até o próximo vídeo.